rapaziada, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. E hoje eu estou aqui com o Vinícius. Fala aí, Vinícius, beleza, mano? E aí, galera, beleza? Tudo bem com vocês? Vamos que vamos. Hoje, então, galera, vai ser uma colheita frenética de milho e mais um mapa brasileiro novíssimo pra vocês. Tem um amigo meu que tá aqui do meu lado, que é o Matheus. Matheus, mano, beleza, chega aí. Beleza, galera? Erga aí pra galera te enxergar, ó. Aí, ó, só olhar lá. Aê! Aê, achou? Bom, galera, pra quem não sabe, então, o Matheus, ele realizou o sonho dele, que era de jogar aí no volante. Mas pode conferir esse vídeo que tá muito top, link vai estar aqui na descrição. E o Vinícius tá ali então com o Mercedão. Vinícius, você vai ter que pegar e estacionar, porque eu vou agora comprar um trator pra você bazucar, cara. Então deixa eu ver aqui. Vou estacionar ali na sombra ali o bruto. Deixa eu só pedir ali pro Matheus. Matheus, que trator você quer que eu compre? Vai pra lá um pouco. Qual? Vai um pouquinho mais pra lá. Não, acabou já. Tem só esses daqui, ó. Tem Massi, tem Valto. O JCB? É. Tá, JCB tem... é mais pra trás. O JCB é esse aqui, ó. Esse. Tá, vamos tá arrendando ele então. Assim mesmo, padrãozão? Não, coloca... Não? O quê? Vê ele nas rodas. Rodas. Tem peso da roda, tem padrão e peso da roda. Tá, e o motor? Dá pra colocar... 310 CV. Tá, 310. E a cor da roda, amarelo. Amarelo? Então ele vamos arrendar. Tá bem... E agora vamos pegar a bazuca. Quando eu falo bazuca, o povo tudo pensa, ah, vai comprar uma arma. Não, não é arma não, né, Matheus? É. É o chupinzão. Cadê a bazuca aqui, Matheus? Sumiu. Vai pra lá, vai lá. Cadê? Aí. Não. Não, esse aqui é espalhador, cara. Não. Vai em carretinha. Aí, eu acho que é carretinhas. Não, mas aqui não era, Matheus. Pera aí, vamos lá. Mudou a categoria, cara? Mas ele tinha uma categoria que tinha só o reboque, sabe? Eu falo bazuca, mano. Tipo, em várias cidades os caras mudam. Eu sempre falei tu bazuca. Tu quer o autocarregador ou só o basculante? O... Qual, cara, teria que ver qual que fica melhor, será, pra gente? Pra descarregar no caminhão tem que ser o auto, reboque autocarregadores, né? Mas onde que tá essa categoria? Ah, aqui, ó. Achei. É ali do lado da forrageira. Já achei. Tava perdido aqui no menu. Olha lá, ó. Deixa eu lá buscar ele lá. Então, galera, ó, a gente pintou aqui, o Matheus personalizou, colocamos as rodas do nosso JCB amarelona, olha só que legal. Ficou top, hein? Ficou. Curti, cara, curti. Vamos agora engatar aqui isso aqui. E bom, galera, como eu disse pra vocês, esse mapa aqui eu ia postar pra download quando chegasse em 2 mil likes. Então já solta seu like aí no vídeo e vamos que vamos então pra colheita. Quer iniciar aí, Vinícius, até eu chegar aí, pode ir colhendo já, só pra não ficar parado enquanto que eu viro aqui nosso tratorzão. E vamos lá então, galera, que a nossa colheita agora vai ser frenética. Aqui no lado foi adicionado então a nova cooperativa da Coamo. Você viu aqui, Vinícius? Ficou legal, hein? Olha lá, Coamo Agroindustrial Cooperativa. Ficou muito da hora, mano. Ficou, né? Vambora então. Olha só, cara, que mapa mais top. Curtiu, Matheus? Tá bonito, né? É, tá bonito. Tá muito bonito, cara. Vamos descer aqui, ó. Cara, que mapa mais legal. Os caras colocaram muito curva de nível, ficou bem brasileiro, hein? E galera, lembrando que em novembro vai iniciar a nossa nova série do canal de Farm Simulator, que vocês me cobram muito uma série, eu já tô há tempão sem fazer, que vai ser a série na nova DLC Platinum Edition. A série aqui do canal, a nossa série que mais, digamos, deu repercussão, era Em Busca do Sucesso. Mas eu quero trazer um nome diferente, então se você tem algum nome, alguma dica pro nome da série, deixa nos comentários. Você tem alguma, Deus? Tenho. Qual que é a sua dica? Vida de Agricultor. Vida Agricultor? Pô, fica legal, né? Farm Simulator 17, Vida de Agricultor. Vai ser então, cara, porque vai ser o mapa brasileiro. O Matheus escolheu o nome da série, hein, galera. Aí sim, hein, Matheus, Vida de Agricultor, fechou então. O que você acha, Vinícius? Vai ficar legal? É da hora, mano. Então vambora, vamos pra colheita. Colheitadeira aí, filipada da Massey Ferguson 9790 TR. Olha lá que show, hein. Nossa senhora, filhão. Vambora. O tratorzinho sofrendo aqui, hein. Sobe, filhão. Vai subir aqui, Matheus? Será que vai subir? Vai, né? Aguenta, cara, que tem pressão, ó. Vamos parar aqui do lado do nosso Muriçoca. Já escutou a música do Muriçoca, Matheus? É a Muriçoca. É, beleza, cara. Deixa eu parar aqui, ó. O Vinícius vai ali colhendo. Deixa eu chegar lá. Ô, Vinícius, quando você chegar ali no fundo, aí eu vou colher aqui um pouquinho, tá? Beleza. Se eu esperar o Vinícius chegar aqui no final da roça, eu já assumo o controle aqui. Dessa nossa 9790 TR. Olha que massa, galera. Filipadona. Muito top. Plataforma da Estrada Brava. Se não me engano, acho que é 16 linhas. Não tenho certeza agora, mas acho que é 16. E o Matheus, pode falar, Matheus.
Meu pai já visitou a fábrica da Stara. Já? Já. Oi, que massa. É lá em Nomitoque? Eu acho que é. Eu não lembro, acho que a Stara fica em Nomitoque. Não tenho agora certeza, mas eu sei que é no Rio Grande do Sul. E o bacana é que a Stara é brasileira e agora vai entrar no Farm, esse, viu, Matheus? Ficou feliz com isso? Pô, aí sim, hein? Aí, vambora então, vamos colher aqui, ó. Nossa mega colheita de milho. E galera, eu não tô gravando com o meu volante, porque deu uns imprevistos, né, Matheus? A minha webcam, ela tá aqui, aí ela tá fora do... O microfone não alcança, eu tenho que comprar um microfone, né, pra gravar. Infelizmente, cara. Na verdade, eu vou ter que pegar um headset que tem um microfone legal, não tá conseguindo gravar com o volante. Porque esse aqui não alcança, cara, tem que falar aqui pertinho, então... É complicado. Aí tem que jogar no teclado, né, Matheus? Mas acontece. Aqui, ó, por nossa, dentro. Mano, ronca... O ronco dessa colheitadeira é muito linda, velho. É lindo, né? Deixa eu aumentar aqui o volume pra galera escutar. Olha lá que massa. É top demais esse ronco, ó. Caramba, meu. Desse jeito as navias vai tudo mijar Guaraná. Vão tomar aquele leite condenado, velho. Meu Deus, esse cara vai tudo chegar lá, ó. Em vez de andar com o Lamborghini, vão andar de colheitadeira, né, Matheus? Ostentação, cara. Pô, sabe quanto que vale uma colheitadeira? De 1 milhão e pouco. Caro, né? Mas vale a pena, né? 960? Ah, New Holland? Tem agora também aquela 9080, né? Que é bem conhecida também. É. Aqui no Brasil, o que mais tem, o que mais povo vê é a 57, né? Tem muita, cara. 357, o que mais que a gente vê pra cá? Aquelas com hidro, né? De 70 tem, né? STS a gente dá, a John Deere a gente vê mais a foto grosso. Não sei se você percebeu. John Deere, Case aqui com suma muito difícil ver, cara. Aqui com suma o que eu mais vejo é New Holland e Massa. Agora lá pra aqui cima o cara já vê Case, John Deere, essas coisas. Não sei se você. Como é que é aí, Vinícius? Aqui em Santa Catarina é isso aí também, é Massa e New Holland, velho. Massa e New Holland pra lá. É. Que é coisa? Ideal? Ah, verdade. A Ideal não é da Massa, não, né? Uhum. A própria Ideal era antigamente a marca. Ah, pode ser. Eu sei que tem a Maxim, acho que também. Ah, é a Maxim. Muito bem. A Maxim não era azul? Azul, né? Azul com cinza, acho que era a Maxim. Não lembro, já faz tempo. Só lembro que tinha uma Maxim, cara. Mas é... Aqui, no menos pro sul, tem também a Valtra bastante, né? Por causa que a própria Márcia é tudo mesmo a fábrica, né? Valtra e Márcia é tudo junto. Que é do Rio Poá, digamos que é assim. Rio Holland tem bastante, né? TC59 e 57 que nós tem, né? 5090 também, acho que é. Pode ser 50, né? É show, cara. E tem até muitas. Tem muitas pessoas que tem aquelas colheitadeiras ainda que não é cabinada. Ela é tudo aberta. Aí você pensa, oito de porco o cara cheira na minha colheita. Né? Usa máscara, né? Porque precisa. Ah, né, sim. Porque tem que usar. Se o cara não pegar. O cara precisa ter um GPS lá no meio, porque o cara se perde, o cara dá uma poeira. É complicado, né? Mas é o que o cara tem, o cara tem que usar. Mas se não tá caminhando, é muito difícil. Ah. O veneno, ah, faz mal, né? Passar, tem que ter caminhado, senão... Não, tem que ter, cara. Porque isso é um perigo, cara. Aquele veneno pega no pulmão e... Isso faz mal desgramada, não, Vinícius? É. O que você tinha no pulmão? Você tinha asma, mas por causa disso? Mas o que você... A asma é coisa respiratória, né? Mas como é que tá hoje? Tá melhor? Ainda bem, cara. Mas infelizmente acontece, né? Tamo aí pra isso. Então é. Quando a gente agradece, o melhor que tem é agradecer, né? Peraí, a gente melhora. A gente agradece. O Guerra. Boa, Fabinho. Esse Fabinho, hein? Mas aí, Matheus, tá top essa coleta, hein? Tá curtindo aí? Tá top demais, hein? Galera,
Lembrando que o download do mapa vai estar aqui na descrição, junto com essa coletadeira muito top, que é a nossa MF9790ATR. Olha aqui, ó, aqui no lado, ATR. O que tem mais que tá escrito? Vamos descer pra ver aqui, Matheus. Pera aí. É um modelo ATR Advanced Technology Rotor. Ah, moleque, aí, ó. Rotor é aquele coisa que solta palha, sabe? Aqui atrás, aqui, ó. Pra gente fazer feno. Esse aqui? Sim, pra pra fazer o feno? É, pra aquele O Matheus tá manjando, hein, Matheus? E aqui do lado, então, a gente tem a Filipa. Olha aqui, ó, correia, os detalhes dela aqui, que bonito. Sim. Caramba, meu, que coletadeira mais top essa, hein, galera? Enfim, foi uma gameplay muito top. Confira também o vídeo que saiu hoje, então, que o Matheus, ele participou, então, pela primeira vez aqui no canal. Espero que vocês gostem, galera. Vou utilizar o volante em breve, quando tiver tudo pronto. Ainda a gente tá ainda em processo de mudança aqui no nosso novo quarto gamer. Eu não vou falar estúdio porque é um quarto gamer. Até eu durmo aqui no lado, né? A placa de 100 mil tá ali no fundo, tem os LEDs no estado, ficou bem legal. Até o Matheus, antes a gente brincou, né, Matheus? A gente fez modo balada aqui, ó. Ei, Laia, né? Bom, galera, espero que vocês tenham curtido esse vídeo. E Lucas? Lucas não, eu confundi. Meu Deus, por que eu confundi com o Lucas? Eu confundi com o Lucas. Não, Vinícius. Quer mandar aquele abração pra galera pra finalizar? Eu confundi com o Lucas, que é um amigo meu, cara. É isso aí, galera. Dá aquele like lá pra fortalecer o Fabinho. E é nóis, tamo junto e fui. Valeu, cara. Galera, eu confundi com o Lucas Firmino, que é um parceiro meu que tá lançando uma música muito top. Em breve vocês vão conferir. Eu vou estar deixando o link dela aqui na descrição. Entra lá e comenta, vim pelo Crazy. A música dele tá muito legal. Vocês não têm noção, hein? Enfim, vou finalizar esse vídeo por aqui. Matheus, chega aí pra se despedir, cara. Vem. Manda abração pra galera lá. Abração, galera. Valeu, galera. Solta do like. Meta de 2 mil likes. Aquele abraço. Fique com Deus. Valeu, família Crazy Gamer. Tamo junto. Fui.